quê? Acho que é bateria, não é crédito. Acho que é a bateria dela 2 horas. Eu falei pra eles não andarem longe, porque se interromperem... Mas tem plano mensal aí disso? Tem. É mínimo R$150. Opa, mas quantas horas por dia? Aí fica livre aí pra quantas horas quiser, será? A pessoa que pagou determina. Determina? Quantas horas? Vai 80, vai. Cansou? Ai, brinca. Você não quer? Tá bom. Não, dá pra ele, Sérgio. Eu quero, Sérgio. Por que não faz igual?